Você não. Foi adotada por uma família de milionários. E eu virei sua empregada. Não, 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 não. Você não virou a minha empregada. Fabiana, você virou a minha assistente pessoal. Você mesmo me disse tantas vezes que você adorava fazer isso. É claro que eu falava. Eu precisava do emprego. Até daquele quartinho eu precisava. Você ficava me usando pra trazer cafezinho. Você me fazia de escrava. Eu nunca te fiz de escrava. Tá, você pode parar com isso. Eu nunca te fiz de escrava. Você fazia de escrava, sim. Eu obedecia. Eu obedecia. Eu obedecia. Você não sabe o ódio que eu tinha. Toda vez que você me pedia uma coisa, mas eu ia lá. Eu sorria. Agora me fala uma coisa. As escravas são felizes? Me fala. Fabiana, você só pode estar louca. Olha, eu vou repetir. Eu nunca fiz você de escrava. Você era minha assistente pessoal. Você tá louca. Eu era. Eu era a sua assistente pessoal. Era. Isso mesmo, você era. Sabe por quê? Porque eu quero alguém do meu lado que fique feliz. Tá? Você era mesmo. Aquele quartinho eu sempre achei que era pequeno, mas você fala que tá tudo bem. Deixa de ser mentirosa. Eu não sou mentirosa. Se tem alguém que tá mentindo aqui, é você. Que, aliás, não conseguiu explicar a origem do tal dinheiro. É claro que não tem uma origem boa. Fala a verdade, Fabiana. Yeah. Só você pode ter uma vida boa. É isso? É invejosa. Entendi tudo. Você é invejosa, é isso? Você tem inveja das minhas coisas. Você tem... inveja dos meus pais, inveja da família que eu consegui, da família maravilhosa que ainda é rica, é isso? Me invejosa. Invejosa. Me invejosa. Cala a boca! Ninguém nessa casa, ninguém! Eu vou ser rica!